Então, tá aqui o link pro o artigo do Itzik Bengan. É, mas desde 2019, tem essa função, ou oh, 17, desculpa, tem essa função chamada translate. E olha só que legal o que, que ela faz. Faz de conta que eu quero pegar aqui, então, por exemplo, ó, que eu tenho essa string e que eu quero trocar esse caractere aqui e esse caractere aqui, e esse e esse, por parênteses, tá vendo? Então, o que eu teria que fazer é um replace dentro do outro, certo? Então, com base nessa string, quando você achar esse caractere, troca por esse. Quando você achar esse, troca por esse. Blá blá blá. E aí por aí vai. E aí dá para usar aqui, ó, a translate. E aí o que é legal dela é que você consegue fazer tudo uma vez só. Então, ó, quando ele achar esse caractere, ele troca para esse. Quando ele achar esse caractere, ele troca para esse. Esse para esse. E esse para esse. Legal, e né? Vivendo e aprendendo. <laughs> Bem mais eficiente, né? Fazer não, isso aqui do que. Não lembro de ter visto isso, né? Pois é, pois é. São então, funções incomuns, né? E que podem ajudar bastante.